O meu nome é Mariana Teófilo, sou aluna da Universidade Europeia no âmbito do Executive Master Digital Marketing. A mais-valia do curso para mim foi o facto de poder complementar a minha experiência profissional com uma visão mais estratégica de marketing digital, que era algo que efetivamente faltava um bocadinho no âmbito do meu trabalho. Recomendaria este mestrado, acima de tudo, pelo corpo docente. Acho que a escolha de professores foi muito interessante e é bom podermos ter aulas com pessoas que efetivamente trabalham na área e têm alguma experiência. Outra das razões foi o facto de termos tido um projeto que decorreu ao longo do ano letivo, onde pudemos aplicar e implementar toda a matéria que fomos dando em todos os módulos e em todas as cadeiras.